今天晚上呢，朋友们将会体验一场融合科技和艺术的视觉盛宴，由 Iglesina 举办，是 Thomas Low 先生哈，他领导的 Iglesina 举办，中国总领馆支持的这场活动，为佳节增添了惊喜。我也再次向来宾、向所有朋友们送上最美好的祝福，祝大家新春快乐，阖家幸福，前途似锦。祝愿伟大祖国繁荣昌盛，中巴人民友谊长青。É um momento hoje de comemoração, é um momento especial, é um momento em que as famílias se unem, os amigos se unem.E é um momento festivo, é um momento de celebração por tudo que fizemos o ano e também um ano de reflexão. Esse próximo ano é o ano do coelho e o ano do coelho também traz muita prosperidade. Então eu quero aqui agradecer a presença de todos. Xin Yin Kuai Le. E o coelho fala de calmaria. O coelho fala de diálogo, fala de amor e menos confronto. Feliz ano novo! A China, ela é um país muito rico na sua cultura, né? E ao reverenciar todos os seus ancestrais, eles preservaram a memória, vocês preservaram os ritos e os costumes dos seus povos, que é justamente o que está sendo feito aqui.